Escuto de Ana Carato, já tipo, vem na minha mente um maluco cabreiro, mano, um maluco cabuloso do skate. É técnico, pop, absurdo assim mesmo. Skate mais bonito de ver, o estilo. É o skate pra vídeo, pra foto. Tá, o maluco é influência, né, pra nós aí, mano. E o Jean, meu, é um cara praticamente overall, o Jean, só não sei se ele sabe fazer downhill, porque o resto do cara é embaçado. Então o Jean anda de skate em qualquer lugar, pra ele não tem, tá ligado, lugar bom ou lugar ruim. Eu corrimão, não tem espaço pra entrar no corrimão. Ele vai, pega um impulsinho, sobe no skate, trepa pra cima do corrimão e vai embora. São muitas coisas, tá ligado, que eu vi do Jean que marcaram, muitas. É uma entrevista dele, se eu não me engano, que eu tava dando um 50 no carro do pai, mano. Se eu fizesse aquilo lá, meu pai ia me matar, mano. No chiclete, como tinha aquela parte suistense, sempre era um cara que impressionava. Uma vez também na Rock'n'Roller, que ele deu 50 numa travona gigante. Cara, tem uma que eu lembro, tipo, muito fácil, muito rápido, assim, ó. É uma capa da 100%. Ele deu switch 50 descendo, cara. Parece ser fácil, mas é muito difícil. Não te esqueça. Mano, deu switch disaster de back pra piscina. Fala outro nome que dá um switch disaster de back pra piscina. Tá no vale, ele andando, vem da parte de baixo, dá trick no degrau de cima, tá ligado? Tipo, estilo único. E ele sempre foi, né? Esse skate ser progressivo, andar de suíte no half também bem cedo. Isso é assim, coisas que me marcaram sempre muito no skate de Jean. Ele andando no half é a mesma coisa que ele estivesse andando numa borda no chão, tá? E eu acho muito estar isso, porque são poucos que conseguem fazer isso. Primeira ou segunda vez que teve mega rampa no Brasil, ele tava com a filmadora e ele falou, filma uma parada minha aí. Aí foi lá, dropou a 45 lá de mensagem da mega rampa. Deu também o nose slide. Mesmo os caras de mega, os caras de vert e tal, manda o cara dar um nose slide. É difícil, cara, é muito difícil, tá ligado? Dar um chain, tipo, quer dizer, ele anda em qualquer lugar, cara. É uma das coisas que eu acho muito cabulosa do Jean, é essa, tipo, é um skate completo. Então essa base dele, do street, do vert, assim, mescladas juntos, sempre surge. Recentemente, em Los Angeles, ele deu um switch tail de front e uma trave que fica encostado numa grade, assim, ó. Aquilo dali também foi muito foda. Você começar a pegar a carreira é muita coisa difícil, cara. É muita coisa, muita manobra de evolução pura mesmo. Na verdade, palavras nuas e cruz não se fazem mais skatistas como ele, tá ligado? É uma coisa rara. Por tudo que ele viveu, né? Andar em mini ramp, andar no vert, se adaptou, andando de skate nos lugares ruins depois que ele começou a fazer street no Brasil, entendeu? O street, quando você anda, você mostra a sua personalidade andando. Se você tem uma bagagem diferente, você vai andar diferente. Que nem a gente tava comentando, desde que vocês chegaram aqui, a gente falou do switch nos grind shows. É diferente. Aí você fala, por que é diferente? Por causa dessa bagagem, cara. Que é invisível, você só vai virar do jeito a hora que ele andar, a hora que ele colocar o pé e der a primeira remada. Aí você vai começar a entender de onde veio a bagagem. Eu não me lembro exatamente a idade ou a data precisa, mas foi muito cedo. Foi com 8, 9 anos, no máximo, que ele começou a andar de skate. Ah, começou, na verdade, no Natal de 88. Meus vizinhos ganharam skate, o pessoal, uns dois, três camaradas ganharam skate de Natal. No ano seguinte, em 89, no meu aniversário, eu ganhei meu primeiro skate. Aí comecei a andar e não parei mais. Comecei com 9, aí conheci o QG ali com 9, 10 e com 11, 12.
aí já tava me dando a prestígio. Quando fechou o QG, pra mim foi um choque. Eu lembro que eu chorei mesmo, assim, igual criança. E eu falei, e agora? Como é que vai ser? E aí teve uma invasão, cara, da galera do QG na prestígio. Eu lembro que o QG era obrigatório você usar equipamento. Então eu usava capacete, joelheira, cotoveleira. Na prestígio a gente não usava equipamento, aí teve a invasão dos caras do QG, os caras colaram de capacete, joelheira, cotoveleira. Foi até engraçado, porque eu chegava e caía de joelho na área de street. Os caras do QG foram pra prestígio, começaram a aprender a andar de street, e ao mesmo tempo a gente que andava de street na prestígio, começamos a querer aprender a andar de mini ramp, entendeu? Foi assim que conheci o Jean, cara. Foi lá na prestígio que ele partiu pro lado, vamos dizer, de street, né? De street, que é outra modalidade. O skatista que, né, que acha que ele é um skater de street, que foi fazer vert, na realidade, ele tá enganado. Ele era um Jean do vert, que vinha do QG, com esses caras que andavam no Ralph, com o Eda, com o Digo, com o Geninho, né? Ele também andava no Ralph, e ele foi andar no street depois. Então, mas eu acho que, na verdade, ele andava em pista, não queria dizer que ele andava no vert, né? Porque a gente tinha, naquela época, era uma questão de andar de skate em tudo, cara. A gente, tipo, andava de manhã, você tava bom, a gente tava de manhã no half, à tarde no street e final de tarde na micro ramp. Tipo, a gente tinha essa coisa, sabe? Era uma parada muito louca, mas também era o que a cena de skate era naquela época, você tá ligado? Tipo, não é que você era streeteiro, você andava no half, você fazia downhill. Você era skatista, caralho, você andava de skate, tá ligado? Em todo lugar, mano. Skate, mano. Nessa época, que eu nem lembro a data, mas é 9 alguma coisa. Até eu andei de Ralph um pouco. Em 92, 93, os skaters, os gringos também, eles andavam no vert e estavam andando no street. Tava nessa fase de fusão das manobras, então foi uma coisa natural. É um skate que não existe mais. Não existe, e eu acho que é tipo um animal extinção, tá ligado? É um skate que, na hora que essa geração acabar, acabou, mano. Vai ter outra geração que vai vir dessa forma, tá? Se eu não me engano, se eu não tô falando mentira, a primeira vez que o Jean pegou um ônibus na vida foi indo dormir na minha casa pra ir andar na escola que tinha do lado da minha casa. Até então eu não tinha andado de ônibus, porque meu pai me levava e tal, achava que eu era muito novo. O dia que eu dormi na casa do Bozo, eu andei de ônibus e a gente andou na rua um pouco. E aí dali pra frente, a gente pegava todo mundo, andava na pista, da pista andava na rua. E depois é pra casa. Foi assim que eu comecei a andar na rua. Eu acho que o vertical, o Ralph, a mini rampa, deu muita base pro skate de street dele. Mas assim, teve toda uma fase de adaptação. Até correr os campeonatos e começar a ganhar os campeonatos de street, eu lembro assim que não foi muito fácil. Giancarlo Nakarato também já conquistou seu território no Novo Mundo. Jean foi o vice-campeão na categoria iniciantes. Agora, ele só pensa em ampliar seu espaço. Acho que agora, depois desse campeonato, eu já posso passar para Amador 2. Amador 2? É. Porque só street que eu sou pior, né, que as outras modalidades. Então eu já posso agora passar para Amador 2. Muito louco que na época o skate, ele dependia de campeonatos, por exemplo, né? Para um skatista se destacar, se o cara almejava ter um patrô, ter uma carreira, se profissionalizar, ele tinha que correr campeonatos. Como na Prestige tinha muitos campeonatos, então ali eu fui aprendendo a correr. Fui melhorando minhas voltas, aí comecei a me dar bem, comecei a ganhar uns, ir pra final, e troféu, às vezes medalha. Era meio que um critério pra você se profissionalizar no Brasil, era você se dar bem nos campeonatos, né, meu? E aí chegou no final de 93, eu tava em primeiro no ranking, e achei que era hora de eu passar, conversei com meus patrocínios, e aí realizei o sonho de passar pro profissional. Você pegava a parte que saía dos campeonatos, sempre o nome dele aparecia ali. Então, acho que foi natural pra ele, acho que ele se profissionalizou num bom momento, cara. E o lance legal é que assim que ele já passou, ele já foi competir no Mundial da Alemanha lá, que era o lance na época, era o que pegava mesmo, assim. Pô, foi muito louco, foi meu primeiro ano de pro, eu já tava indo competir lá fora, junto com o Geninho, o Digo e o Eda, que foram até responsáveis por mim. Imagina um carro desse, o Eda, Digo, Jean e eu. Imagina, a gente com 18 anos, levar um moleque com a gente de 14 anos, cara. Pra uma viagem que a gente não tinha hotel, a gente não tinha carro alugado,
gente não tinha nada. A gente desceu em Bruxelas, na Bélgica, e aí? Onde é o campeonato? Foi minha primeira viagem, que foi inesquecível. Inesquecível mesmo, foi muito, muito style. E se eu tivesse a oportunidade da idade dele ter viajado com os caras... O Eda é mais ou menos a mesma coisa, né? Porque o Eda foi viajar a primeira vez com 14 anos. O Jean também. Você vê a carreira do Eda e hoje você vê a carreira do Jean. Pô, esse lado deu uma estrutura legal pros caras pra... Sabe, falar assim, o skate vai me levar onde eu quiser. Tipo, eu não tenho barreira. Depois que ele tinha passado pra pro no Brasil, dele correr esses campeonatos, de conseguir uma classificação razoável, eu lembro dele falar assim, ó, vou pra gringa, vou pra morar, vou passar um tempo. Quando eu cheguei lá, assim, eu andei muito pouco no Ralph lá, andava no Ralph da Gale, porque tinha o Ralph que era muito perto de casa, mas lá que eu realmente aprendi a andar de street. Que até então a gente andava na rua lá no Brasil, cara, mas a gente andava bastante em pista, né, cara? Aprendi muito nos Estados Unidos por causa do lugar mesmo. Porque lá eu andava no corrimão, eu andava em borda, tinha escola, tinha gap. Foi aí que eu acho que começou a evolução do Jean, cara. E aí quando ele voltou, cara, foi um choque muito grande. Ele saiu daqui um moleque, o cara voltou cabeludo, tatuado. Tava muito Califórnia, ele tava andando com uma roda grande, com truque largo, com shape largo, ele sempre andou com shape fininho. Parecia ser uma outra pessoa. E aí em 98 eu já senti a necessidade de ir para os Estados Unidos de novo. E aí em 98 a gente foi junto. E a Som já existia, já era da Som, já tinha moda, a gente já tava filmando, já tava noutra pegada. Primeiro ano já foi para estudar e para andar. Aí depois já no segundo ano ele já foi para pegar a patroa e causar. Mas aí já foi diferente, porque na real o Lupa e o Ivan já tinham um esquema de um apoio. E aí automaticamente eles já apresentaram a gente, já agilizaram tudo pra gente pegar as paradas na DVS. Aí teve uma vez que o Chico Brenes levou eu e o André na Girl. Depois de uma demo que a gente fez, a gente conheceu ele. E aí foi muito style, porque ele fez essa ponte pra gente. E dali pra frente eu comecei a pegar os shapes, rodas, paradas da Girl. Então tava tudo meio engatilhado. Aí as coisas foram acontecendo pra ele assim, porque ele queria simplesmente andar de skate. E lá tinha pico, lá tinha tudo, né, cara? Não tava faltando nada. Foi uma época bastante marcante do skate dele. As coisas mais cabreiras que eu vi o Jean fazer ao vivo foi Sweet 50 lá em Downtown LA no arco no céu do carro. Tipo, começou a tentar descer, foi emoleceu. Até o fim, saiu andando um pouco, caiu. Pra mim ele acertou, porque o segurança não deixou de andar mais. A parada foi no começo de 91. Hoje ele também não é o Sweet 50. Esse é o Sweet 50, foi marcante, né, cara? Eu lembro que a gente, quando eu cheguei, eu mostrava pros caras, assim, pras pessoas que não conheciam, os caras falavam, caraca. A gente mostrava os tapes, assim, era engraçado, porque nem o Musk não tinha dado, ele deu do suíte, né? O irmão tava lá, tá ligado? Por vários anos os caras desceram. E já foi no Switch 50. Só que naquela época não tinha, né? Não tinha YouTube, não tinha. Então os vídeos saíam no Brasil e geralmente ficavam ali mesmo, no Brasil. E muita gente não viu. Depois de um tempo, a gente já tava no Brasil, o Ricardinho ligou falando que o Rick Howard queria que ele voltasse pra América pra filmar a manobra de novo. Quando ele voltou pra lá, já não tinha mais coisa. Se for na gringa, até os próprios caras daquela época lembram do Jean. Como o Rick Howard, o Rodrigues. Então, tipo, o Jean é uma lenda no skate. Tipo, mano, com o irmãozão cabreiro, mano. Eu falei, caralho, tipo, isso... Vários anos atrás, tá ligado? Eu, tipo, falei, caralho, Jean, é foda, hein, mano? Eu acho que isso aí deveria ter tido, mano, um valor maior do que teve, porque, mano, o bagulho é foda até hoje. Sempre que fala o Jean, eu lembro desse Sweet 50. Marcou, certo? Só que de lá pra cá, tudo do Jean era da hora. Final de 98 eu voltei, já estava decidido morar no Brasil, ficar no Brasil. Aquilo que ele tinha ido tentar nos Estados Unidos, ele chegou no mesmo gás aqui. Aí tava na correria, precisava
mostrar trampo, né? Tava nas marcas, tava com os patrocínios, então a ideia era fazer foto, sair em vídeo. Então ele, na época ele pegou eu, o Marcelo Formiguinha e mais uma galera. E ele falou, meu, a gente vai viajar, a gente vai filmar, a gente vai andar muito de skate. Essa vez que eu fui em 98, foi quando eu comprei minha primeira câmera. Então eu trouxe ela pro Brasil. Então eu também filmava muito meus amigos. Essa época que eu fiz meu primeiro vídeo VHS, que foi o Underground Style. Cadê meu banana? Cadê 2 metros na fita RS chegando aqui pra admirar aqui na sociedade? Você entendeu? Aquele tipo que fica só de olho, não daquele estado que pensa que é pior. Fez praticamente os vídeos da BS sozinho. Amizade vai fortalecer, você vai ver. Amizade vai fortalecer, você vai ver. Amizade vai fortalecer, você vai ver. Você vai ver. Esperança, vida, rap, resistência que se parece com a febre. Universalmente a mensagem, o som. A BS sempre vai existir. É uma parada que vai além do skate. É amizade. Foi virando a família, foi natural, a gente só deu nome pras atrapalhadas que a gente fazia. Que é um BS. O original fundador. Meados de 2000, 2001. Alguma coisa que eu não sei muito bem o que começou a afetar ele. A gente andava de skate, eu conversava com ele, ele falava que tava tudo bem, mas no entanto alguma coisa não tava. Daí ele, de repente, meio que se trancou em casa, a gente tipo não ligava, não atendia o telefone. E ficando preocupado, né, meu? Do nada aconteceu uma parada comigo, que foi uma depressão que eu tive e... Foi uma parada muito louca, porque eu não conhecia isso, não entendia nada sobre isso. Depressão é uma coisa que não se explica. A mãe dele me ligava, entendeu? Que a família dele também não sabia o que estava acontecendo. Tinha muitas vezes que eu saía de casa, ia buscar ele, eu levei ele no médico. Mesmo os melhores neurologistas, eles também... Não são assim, unânimes em falar, bom, o negócio é assim, trata assim e tal. Pô, foi uma época, um período muito chato, viu, mano? Foi muito chato porque o Jean sempre foi muito ativo. Ele que ligava pra gente, que marcava a sessão, ele que tava filmando, ele que, ligado? Ele sempre foi um cara muito ativo. Eu não tinha fome, eu não tinha sede, eu não tinha sono, eu não tinha vontade de fazer nada. Foi uma fase bem delicada, assim, da minha vida. E ela durou um tempo, durou uns 6 meses, foi assim, uns 6 meses mais longos da minha vida, foi bem embaçado. Eu lembro que ele saiu de todas as marcas e ele ficou sem patrô. E eu lembro que ele chegou a uma fase que ele não tinha apoio de nada. Você olhava, cara, você via que no olhar do cara, tipo, mesmo ele estando passando por tudo aquilo, o cara era sempre aquela coisa original, cara, aquela coisa verdadeira. E no que eu melhorei... dizem até que é uma fase após depressão, você fica muito eufórico, você fica muito afobado. E eu fiquei muito assim, eufórico e feliz e querendo aproveitar muito. Então eu mudei da água pro vinho. De repente eu queria andar muito de skate, eu queria sair muito na balada, eu queria, sabe, eu queria aproveitar talvez tudo que eu não vivi nesses 6 meses. Então foi uma fase também que foi complicada pra mim. Aí ele foi isso aí mesmo, ele ficou eufórico. Ele falou que ele ficou uns 6 meses trancado dentro de casa. Aí depois ele falou que ele queria aproveitar tudo, então ele ficava eufórico de balada em balada e sei lá, e ficou meio maluco, né? Foi uma fase nebulosa, sem esquecida. Você vê o Jean hoje, nem parece que ele passou por tudo isso. Um tempo depois ele conheceu a Lu, que aí foi, pô, que foi, né, perfeito, os dois, né? Tipo, eu sou padrinho de casamento dele. Ele casou desempregado, sem patrô. Ele casou na roubada, cara. Essa época aí que ele casou foi época de correria, né? Eu acho que aí o Testinha, os caras deram uma força pra ele fazer o Sampa.
caixa 2, pesado, sempre correndo atrás das coisas. Com isso aí, cara, ele conseguiu levar dinheiro pra dentro da casa dele, que ele tinha essa responsabilidade agora, com o filho nascendo. Ficou meio que foda, né? Então, por isso que eu falo, a família, a Lua aí deu uma força pra ele, porque chegou junto com ele sem nada, tá ligado? E ela sempre acreditando comigo. Eu sempre falava, não, eu vou conseguir um patrocínio, você vai ver, o skate é muito bom. Eu sempre falava pra ela, falava, pô, skate sempre me ajudou e vai ajudar muita gente e tal. Eu acredito muito em energia positiva, assim, então um cara tava com os pensamentos positivos, as coisas começaram a acontecer novamente, apareceu um outro patrocinador, e aí as coisas foram começando a acontecer de novo pro Jean. A gente sabia, eu sempre acreditei no potencial do Jean, sabia que ele, a gente conhece todo mundo, entendeu? Tipo, uma oportunidade, na hora que aparecesse a oportunidade, ele ia agarrar. E, tipo, o skate dele é disso pra mais, né, mano? O Jean sempre foi profissional, ele sempre teve uma postura profissional. Ele teve esse problema que afetou a imagem dele, sim, né? Que baixou a credibilidade dele, mas as pessoas que tiveram um pouquinho de boa vontade foi suficiente pra observar o retorno dele e dar uma chance. E quem acreditou nessa volta dele, tá com ele até hoje. Ele reverteu muito rápido, velho. E com o próprio esforço, né? O próprio esforço e, mano, indo pra cima, fazendo foto, andando de skate, dando uma manobra nova, sabe, se recuperando a imagem. Tinha certeza que ele ia dar a volta por cima, né? Isso é real. As oportunidades que ele teve, ele abraçou e tá aí até hoje. Bons patrocínios, viajando, voltando a viajar o mundo inteiro pra andar de skate, coisa que ele nunca devia ter deixado de fazer, sabe? Mas faz parte da vida, vivendo e aprendendo. O Jean, ele passou por um bagulho que ele saiu de dentro do buraco mesmo, é um cara que é vencedor, tá ligado? Ele só tem, mano, só honra o mérito. Voltando na linha do tempo lá, olhando lá atrás, se fosse pra naquela época ali, entendeu? Sei lá, alguém falava, você vai ter que mostrar aí, dessa molecada toda aí, qual vai ser skatista profissional e viver de skate, qual deles pode ser isso, sem demagogia nenhuma. Eu ia falar que era o Jean. Mais do que uma história no skate, meu. Uma história de vida, assim, sabe? Porque não é fácil, cara. Como a gente fala, só os fortes sobrevivem, né? O que faz um skatista ser respeitado e ser lembrado é isso, né, cara? A longa carreira dele, né? Eu acho que o Jean é um dos poucos caras que continuou, na idade dele, puxando o nível. Ainda tem muitos anos aí pra andar de skate, pra ensinar muita coisa ainda pra nós, pras molecadas que tá vindo aí. Pesado. Switch, base, fake, corrimão, borda, half, banks. Vocês querem mais o quê, pessoal? Tinha calor na carato. Só parabenizo aí por manter esse skate que ele tem e essa maioridade aí sirva de exemplo pra vários. Que nunca percam aí sua esperança nem sua fé de vencer. Porque o skate nada mais é do que a filosofia de vida, né? A vida é feita de manobras. E o Jean é exemplo disso. Ele é exemplo como skatista, é exemplo como pai de família. Né? Então é isso o legado que acho que ele vai deixar para essa nova geração. O legado mais importante é esse, de um cara que passou todas as fases da vida, altos e baixos, e mostrou que dá para vencer no final. O maluco é influência. O estilo, técnica. Essa progressiva. Skate em qualquer lugar. Se você tem uma bagagem diferente, você vai andar diferente. President, call me Faylock. King terrific, can't be hit, you're wasting time spending ammo. Scientists balance polar, digital microchips in your molar. Hardcore nuclear, ain't the devil happy. Ha ha, rich rap star, keep this solar manifestation. And the stars recede to the sun in this mathematical equation. Police still on my dick like an invasion. Lock me up, snatch up the transportation. Winter in New York, South Pacific migration. Whack MCs, watch this nigga's frustration. Believe me when I tell you that I dictate the mic. Like Faye Lock, us is beep-a-beep-a. It's all over.
Big Head's the perfect target for decapitation. Cook rhyme till they al dente. Lock down the mic like El Presidente. Presidente. Brand new funky president. El Presidente. I need to be the mayor, so I can conquer more dips than the late Hannibal. Terrain gets too rough, I ride the beats like woolly mammals. Smoking shit like they lock. Inhale, 007, but you still got 10. Q scrambling device, must have failed. Spies, thick thighs, and mics get nailed. Lies, deception, military prowess. Bad bitches, tours, and microphone power. Chemical warfare and water showers. Once again blowing up shit like the Twin Towers. Poison rounds for enemies or whoever devours. Holding shit down until the last hour. Black president. Brand new fucking president. You know what I'm saying? El Presidente. Brand new fucking president. If you think I'm gonna change or compromise in my attitude, in my way of life, or in my expression, or in my goal, what's politics? You're making me stronger, and I'm much, much stronger now. Bom, é, acho que o negócio é andar de skate, meu, andar de skate, fazer isso de coração e deixar as coisas acontecerem, porque o skate leva você aonde você nem imagina. Something terrible to fool, let your dream be so cruel. About to switch all that, because my girl be trying to play me like the bitch all that. Shit clout the daughter for acting out of order to impress a girl who to me knock her out the water. But because a kiss wears love, though when I see a friend it's like the shit wears off. I don't bother while she wanna kiss and then cuss her full of hate. Get a friend, mission impossible, cause she's the one the hun chose to boast to. The way that her and the bitch is so close to be a waste. So make music in my basement. Don't cut her off until I find a good replacement. One day I jumped in my Jeep, drove her to her friend's house, cause the hun was sleeping over. My girl was acting fine, and then the slime switched. One of this, I said it's over, you waste the time, bitch. Tried to kiss a friend twice, then a third. She said, stop, friend. But didn't tell a friend a word. I went to bed, here come my girl, touching me tenderly. Snuck out later, girlfriend wasn't acting as friendly as before, because she swore a nigga hit her. Oh, if you ain't love her, why'd you go back to bed with her? But I did. Sure, you ain't. Now the hun badgering. I don't know, maybe it's me, maybe I'm imagining a lover. Got rings sitting right here, waiting for you, my dear. Wondering if you're ever gonna show you off. I never brought my alpha one thing mistook him for. Steady relationship is what I'm really looking for. Sincerity.